governo do Piauí está priorizando ações para otimizar o controle de gastos no estado, visando dar celeridade e transparência nos processos e contratações. Que hoje uma das grandes demandas da sociedade é exatamente a questão da eficiência dos gastos públicos e também a sua transparência. Então, o cidadão ter acesso a todas as informações do que é contratado e de como os gastos são aplicados é muito importante, porque é o retorno para o cidadão das informações dos recursos que eles próprios colocam dentro da máquina pública. Todo cidadão pode acompanhar em tempo real as informações referentes às despesas do Estado por meio do Portal da Transparência. Destaque do atual governo, o Portal do Piauí está entre os 5 melhores do Brasil, de acordo com classificação da ONG Contas Abertas, criada com a finalidade de fiscalizar os gastos públicos. Nós implantamos algumas melhorias nesse portal. São as informações que têm que constar no Portal da Transparência, independentemente de solicitação do cidadão, sobre receita, sobre despesa, sobre convênios, sobre obras, sobre licitações, salário de servidores, dentre outras informações. Além de controlar as contas, o maior interesse do Estado é garantir também a eficiência dos gastos públicos. As licitações do Estado já estão contempladas nessa política administrativa de modernização, eficiência e maior visibilidade dos processos. Todo o processo de compra, todo o processo licitatório, ele acaba por resultar em bons resultados para a população. E é preciso que a população saiba se isso realmente está acontecendo. Nós estamos solicitando, oficiamos já para o Tribunal de Contas, para que eles coloquem dentro da estrutura da administração uma permanente fiscalização, para que a gente possa preventivamente evitar que venham a ocorrer erros ou falhas que venham a prejudicar o bom andamento e a boa contratação e a boa aplicação dos recursos públicos. Em visita ao Polo Industrial Sul de Teresina, o governador Wellington Dias anunciou que o Estado vai otimizar os investimentos em obras para o setor elétrico e investir 4 milhões para melhorar a eficiência do serviço na região. Devido às constantes oscilações de energia, as empresas chegam a paralisar as atividades de produção. O papel do Estado é acompanhar aquilo que o setor privado, pequenos, médios e grandes, precisam. E nós vamos apoiar todos os setores. Os 65 maiores investimentos, e nós vamos apoiar os médios, vamos apoiar os pequenos, eles vão garantir as condições, não é, de dobrar todo o produto interno bruto do Piauí, toda a riqueza do Piauí. Significa mais emprego, significa mais receita, nova capacidade de investimento. Acompanhado de secretários, o governador visitou também as instalações da empresa Ferro Norte, especializada na transformação e comercialização de produtos de ferro e aço para construção civil e metalurgia. A empresa gera 411 empregos diretos. Fizemos investimento em bastante equipamentos, tivemos uma ampliação da estrutura física e maquinária de cerca de 80% até os dias atuais. E é o que a gente procura crescer tanto aqui em Teresina quanto em outros estados. E estamos à procura também de oportunidades, né, para que a gente tenha uma participação cada vez mais relevante no território nacional. A indústria Ferro Norte, assim como outras grandes empresas que investem e contribuem para o desenvolvimento do Estado, vão receber incentivos do governo para que continuem otimizando a geração de emprego e o desenvolvimento econômico do Piauí. É disso que o Piauí precisa, para podermos alavancar o progresso, para podermos trazer o desenvolvimento, agora o desenvolvimento com infraestrutura. São empresários que nem esses que estão aqui, dispostos a trabalhar, trazer benefícios para o Piauí, que nós temos que ajudar. O Pelotão Mirim é uma iniciativa da Polícia Militar que se enquadra na categoria de política preventiva e tem como base formar cidadãos a partir de noções de disciplina e cidadania. Atualmente, existem 42 pelotões mirins em funcionamento em todo o estado, que beneficiam 4.200 crianças e adolescentes. Nós estamos com esse objetivo de, nesse momento, atingir 9 mil crianças com o projeto Pelotão Mirim, o Cidadão Mirim. A partir daí, nós precisamos aperfeiçoar esse projeto e expandir para os demais municípios. Nós temos projetos funcionando em Teresina e em algumas cidades, como José de Freitas, Água Branca e Campo Maior. Para mais informações sobre matrículas e unidades com vagas disponíveis, o número de atendimento é o 3216-5217.